gente! No vídeo de hoje eu vou mostrar a fazenda para vocês. Ó, primeiro eu vou mostrar aqui a parte que é mais grande, que é o rio. Por que tem um rio na fazenda grande? Porque a gente fica pescando peixe, fica pescando bastante peixe, porque a gente pode comer. Já tá na hora de pegar. Ué, nós estamos colocando logo? Aqui tem a piscina, né? Tem a piscina. Tem lá em cima, acho que tem um cavalo. Mas eles ainda estão dormindo. Porque tá cedo. Aí também tem um cismão que a gente tá numa fazenda. Eu não sei por que a grama é molhada. Aqui tá coisa do sereno. Ah, assim tá. mesmo. Ali é a casa da fazenda. Ali eu não vou mostrar não porque é perigoso. Aonde? Ali não, já querer. Eu posso quebrar meu celular. Aí minha mãe fala, que bom que quebrou o celular. É bom que eu não ficar mais no celular. Ela só isso. Porque eu tenho que gravar meus filhos. Aí então, eu vou mostrar pra vocês agora a casa amarela e o pé de limão. Que vocês nunca viram. Ó, aqui é a área e ali é a porta do galinheiro. Vou mostrar pra vocês. Gente, agora eu peguei aqui o celular. Vou mostrar pra vocês aqui os galinheiros. Aí tem, ó, esses daí, ó, é os peru que faz no peru de Natal. Aqueles três ali, ó, os dois pretinhos e aquele grandão e esse aqui, ó. Eu vou falar pra eles aí. Ó, gente, Isso aí é os peru de Natal. Esse de negócio vermelho aqui? É, os peru de Natal. Todos eles. Todos? É. Ah, tá. Oi? Ai, gente. Deixa eu lá na casa amarela pra mostrar pra vocês. Aí depois a gente volta, tá? Pé de limão. Ó, o pé de limão. Que é o pé de limão. Vou mostrar o limão pra vocês. Ó, o limão. Que é um pé de limão, né? E aqui é uma cachoeira. Eu já entrei nela e água é geladinha. Só que meu pai falou que passa cobra. Aí eu subi só nas pedras. Eu também encostei o meu short na água. Ó, gente. E aqui não pode sair correndo não, porque aqui tem muita pilha. A maré tá Tem baixa. muita pilha. Tá abrindo mais. Uhum. Olha lá o... E aqui tem um buracão. Como é que tá alto? Gente, como é que abre isso daqui? Deixa abrindo. Comprar uma dessa aniversadinha daqui. Ó, gente, aqui é o rio que eu falei pra vocês. E daqui dá pra ver que ele é muito grande. Tem muita água aqui na fazenda. Tem mais água do que mato. Mas acho que mato tem mais. Não, mas aqui tem muita cachoeira, né? Gente, mas aqui é tudo bom. E ali que a gente fica pescando. A gente não pesca daqui, a gente pesca dali. E aí a gente pesca de lá. Ó, gente, aqui é a casa amarela. A gente chama ela de casa amarela porque ela é amarela. Gente, vou mostrar pra vocês o boi. Pra vocês o boi. Achei que o boi tava solto. Achei que o boi tava solto. Olha, gente. Olha lá, o mini... aí são os mini boi e a mini vaca. Olha o tamanho deles. É, gente, achei que ele estava solto. E é deles barulho que... Ele tá brabo, ó. E é
É por isso que de Vem pra noite cá. tava fazendo mó. Ó, dá oi pra ele. Oi, vaquinha, tudo bem? Tá, gente, ela não tá dando atenção. Hã? Vamos aí, Maria. E essa aqui? Ela tá brava. Isso aqui Olha lá, é mini pé de coisa. quê, pai? É pitanga. Isso daqui é um pé de pitanga. Você tá jogando a pitanga ali. Só que não dá pra pegar. Olha a pitanga ali, ó. Uma ponta amarela? E claro que não é nossa uma pitanga ali, né? Eu não sei se aqui não tem muita bilhão. Só que eu não posso uma pitanga, gente. Não tem ainda. Eu não tenho ainda não. Cara, vamos. É o quê? Tá falando o que aí, Maria? Tá nascendo ainda. Olha lá quem tá te olhando. Vem pra cá, vem. Ah, eu acho que é manga. É manga? Não, tá Aproveita e vamos chupar. Tá verde, Maria. Mas a gente chupa manga verde mesmo. Gente do céu. Meu Deus. Tem muita formiga aí, vai morder teu pé aí, ó. Ai, eu não gosto, Pega, não pega. gosto de formiga mordendo meu pé, não. Muito chata. Agora a gente vai